Salve, salve galerinha do YouTube! Aqui o Hermano, trazendo mais um vídeo de GTA V Online. Trazendo aí galera, aquele jornalzinho pancada molecada, pra deixar você sempre atualizado do que tá acontecendo no mundo GTA V. Galera, falou, mano, traz aquela intro lá, mano, aquele salve, salve galerinha. Ah, mó saudade, cuzão. Falei, não, tranquilo, vou trazer no próximo vídeo. Fechou? Tamo junto, a galera pediu aí, tamo junto, valeu pelo feedback. Galera, é o seguinte, mano. Quinta-feira, mano, tô tarde aí, tá? Porra, tardão já, vai dar 4 horas. Vou trazer as informações pra vocês aqui. Tem muita coisa bacana, não vou conseguir trazer todo o conteúdo que eu quero trazer nesse vídeo, mas eu vou dizer aqui, vou trazer pra vocês, explicar alguns glitches que tomaram hotfix. Tá bom, e você precisa se atualizar, que eu tô vendo que a galera ainda não sabe, vai saber agora. Tenho coisas, tenho muitas novidades, né, tanto nesse vídeo como no outro próximo que eu vou trazer ainda hoje, tá, de informações que passaram despercebidas, que a Rockstar falou, alguns vocês não prestaram atenção, mas eu vou deixar vocês bem atentos, tá bom? Então peço pra vocês deixar aquele likeão pancada no começo do vídeo, moleque. Mas aquele like, a like pancada, mano. Quase quebrar a tela do seu celular aí, fechou? Mas não vai quebrar, senão você não vai assistir nossos vídeos, né? E dá aquela compartilhada com a galera, dá aquela inscrição, se inscreve aí, ativa o sininho, coloca em todos lá pra deixar você atualizado de todo o conteúdo, fechou? Galera, é o seguinte, vou falar pra vocês aqui 4 glitches que tomaram hotfix esta semana, né? E aí, muita gente ainda não entendeu ainda, mas eu vou explicar aqui o que que aconteceu, galera. A Rockstar veio e deu um patch. Ela mandou o patch dentro do jogo, onde alguns glitches levaram hotfix. Quais são eles, galera? Aqui confirmado comigo, testado comigo, 4 glitches levaram hotfix, tá bom? A duplicação solo, a maioria de vocês já sabe, mas tem uma galera que não sabe. Duplicação solo do bunker pro complexo já era, galera, tá bom? Não acontece mais aquele efeito dentro do carro, né? Onde você é expulso e acontece todo aquele bug dos veículos sumir, aonde foi o patch ali no GTA, né? Nesse glitch, tá bom? Esse glitch de duplicação solo do bunker pro complexo já era. Tá certo? Tem aquele outro solo massivo que continua funcionando, mas aí vou falar depois dos outros glitches que tá funcionando, tá bom? BMX infinita, galera. A BMX infinita, pra você ter ela ali na vaga de carro infinitamente quando você compra ela no site e coloca ela na vaga que tá bugada, ela aparece na vaga de carro, tá bom? Levou um hotfix, já testei hoje, realmente levou um hotfix, tá bom? O glitch dos apartamentos levou um hotfix, era um glitch que eu já não tava trazendo, eu ia trazer, porque ele não tava fazendo mais traje, era só pra ganhar grana mesmo, e não deu tempo, ele levou um hotfix antes de eu trazer, tá bom? Fazer o Avenger Modded, né galera, fazer o Avenger Modded, não, pegar a tunagem do Avenger Mod do seu amigo, você vai fazer ele pra você, porém você precisa da tunagem do amigo pra você pegar pra você, então você arranca a tunagem de um Avenger Mod do seu amigo pra você também levar o hotfix, tá bom galera? Mas tem uma nova forma de fazer aí, já não é tão nova assim, mas tem uma forma de você fazer, de pegar o Avenger Modded do amigo, requer um pouco mais de habilidade, eu vou gravar pra vocês e vou deixar vocês bem atualizados, tá bom? Glitches que eu vou atualizar pra vocês galera, criar carros pelo método de programa do Save Wizard com Save Editor, massiva galera, tá me pedindo bastante, o Miranda aí até me cobrou aí, que a galera pede pra ele lá, ele ensinar, e é bem difícil de explicar, então é a melhor coisa da gente ter um método, tá bom Mirandão, então nós vamos gravar, fechou pai? Então eu vou estar gravando esse método pra vocês até o final de semana, pra vocês já ficar atualizado ali de como fazer, como trazer carros modded com o programa Save Wizard massivo, não só uma vez por cada, já tem um bom tempo que já tá rolando, galera, eu não consegui trazer ainda, tá muita correria na minha vida, eu não só tenho aqui a vida no YouTube, mas tenho uma vida fora, atrás das câmeras, né, tenho mulher, tenho filho, eu tenho que me virar de outras formas pra ganhar dinheiro. Com o YouTube eu não consigo, né, fazer isso. Então tem que me virar um pouquinho da forma que eu posso aqui no mundo real. Tá bom? Então vou atualizar Avenger Modded e criar carros Modded com o programa Save Wizard só pra PS4. Vou atualizar pra vocês, tá bom? Glitches que estão funcionando realmente já
tudo tranquilo, tá? Vou mostrar pra vocês a família de glitch que tá funcionando aqui. Galera, vamos começar aqui. Hoje eu tô no computador, né, galera? Hoje eu tô aqui olhando pro computador porque é muita informação e eu preciso trazer ela pra vocês com riqueza de detalhes, tá? O que eu vou falar aqui, galera, tá no primeiro comentário fixado. Você que quer saber qual glitch que tá funcionando, tá no primeiro comentário fixado. Todos que eu vou citar aqui. E se algum que eu não citei aqui funciona e você sabe, me diga, tá bom? E não tiver na lista, me diga. E se algum que eu citar, que eu não citar aqui e tiver na lista aí no primeiro comentário fixado, é porque tá funcionando. Se tá na lista, tá funcionando, porque no momento que eu tô gravando aqui, tô falando, eu posso ver um que tá funcionando e atualizar na nossa lista aí do nosso jornalzinho semanal de quinta-feira, tá bom? Então, se você sabe de alguma coisa, claro, sempre tem aquele acesso aí a tá conversando comigo nas minhas redes sociais, tá bom? E tá falando pelo comentário também. Eu olho todos vocês e aquele comentário massa sempre deixa o coraçãozinho, tá bom? Galera, Bandido Solo, pra você criar o seu RC Bandido Solo, continua funcionando, que é a base do Mergebenis Topzera aí, que a gente tá muito feliz dele ainda continuar funcionando, não é verdade? Carrinho do Bunker, galera, você pega o carrinho do Bunker e faz ele modded. Tá gravado aí também no canal, primeiro comentário fixado, Xbox, PS4, tudo tranquilo, tá bom? Tudo que eu vou falar aqui, galera, é pra Xbox e PS4. Quando for só pra PS4, eu vou falar. Quando for só pra Xbox, eu vou falar. Tá bom? Então, todos que eu vou falar aqui, aí eu vou parar e vou falar. Agora vamos começar só PS4 ou só Xbox, tá? Então, todos que eu vou citar aqui agora é Xbox One e PS4, tá? Terrorbyte, não. Terrorbyte Mod, isso. Terrorbyte Mod, pra você fazer, tá funcionando. Xbox, PS4, primeiro comentário fixado, tá o link. Vender RH8 por 900 mil, mais ou menos ali 900 mil e tal, é um método muito bom, tá funcionando, continua aí pra galera do Xbox PS4, tá? Fazer Speedo Modded, continua funcionando também, tá? Primeiro comentário fixado, slot mágico continua funcionando pra você criar ele, porém agora você vai ter que pegar a bicicleta do amigo. Não tem como mais você ter ela infinita ali e não precisar pegar ela do amigo, tá? Continua funcionando, a galera fala, ah, não funciona, irmão, eu fiz 10... Mano, tá fazendo... Não é que você tá fazendo errado, você tá fazendo até certo, mas o slot mágico ele é um cu pra fazer mesmo. Ele é... Caramba, mano, ele é muito foda, muito chato, você requer uma persistência ali, tá bom, galera? Vou ver se eu consigo modificar ele um pouco... De uma forma que, pra você pode ser que funcione, tá bom? Então, mas continua funcionando sim. Eu vi comentários que, mano, eu fiz 10 vezes e não consegui. Eu sei, cara. A culpa não é sua. O glitch que é do satanás mesmo, tá bom? Benis Merge Massivo Solo. Continua funcionando. É aquele esqueminha de fazer pelo executivo. Vai pra lá e vai pra cá e papapá. Aquele trampão todo. Tem pro Xbox e PS4 vídeos separados gravados pra ambas as plataformas. Primeiro comentário fixado, tá? RC Tank Modded, continua funcionando, primeiro comentário fixado. Benis Merge, tá bom? Solo do Bandito, que é aquele esqueminha do Bandito desligar lá e pá. Topzera continua funcionando pra vocês aí na quinta-feira, tá? Placa zerada, galera. Quer uma placa zerada? Irmão, eu quero fazer duplicação, quero ter um carro com placa zerada. Fiquei sabendo que ele prolonga a venda de carro, sim, isso é verdade, tá bom, galera? Não é como antigamente, que você vendia 40 carros, mas ele prolonga, sim. Quem fala que não, não tá tendo um atentamento ali, não tá manjando muito GTA, prolonga sim, a placa zerada tem um efeito diferente, tá bom? Ele prolonga um pouco a mais, vai ter limite diário? Vai cair no limite diário? Vai, mano, mas dá prolongada sim, é provado, tem gente aí, eu tenho certeza que você que manja, faz os glitchzinhos com glitch de placa zerada, você sabe que muda um pouquinho, na hora de vender você consegue vender um pouquinho mais, é como se fosse uma placa personalizada, porém ela é zerada, tá bom? Prolonga sim a sua venda de limite, você consegue vender um pouquinho mais, mas isso não quer dizer que você não venha cair no limite diário, então... Tenha a mão na consciência, venda com limite, cara, venda com limite, você precisa ter um limite, né, mano? Você não vai sair vendendo igual louco o carro, que você vai cair no limite diário mesmo. Então põe um limite aí no que você acha que é bom pra você ter o seu dinheiro dentro de um intervalo de 30 horas. Vendeu 3 carros, espera 30 horas, mano, não é pra você dormir, acordar, vou vender de novo, não. São 30 horas da vida real, tamo junto? Carro, carro com roda F1 e estampa, mano, tá funcionando também, primeiro comentário fixado, glitch dos modo diretor, crachá da EA tem atualizado aí, também tá funcionando, primeiro comentário fixado, capacete balístico pro Xbox One e PS4 continua funcionando, no primeiro comentário fixado, carro com Secret Gold na roda, tudo não marcado, interior não marcado, Secret Gold, continua funcionando,
Glitch de pegar carro do amigo continua funcionando. Primeiro comentário fixado. Duplicação massiva com amigo na executiva. Tá top, tá funcionando. Duplicação massiva de Alice Retro na executiva. Tá top, funcionando. Duplicação massiva solo. Tá top, funcionando. Requer um pouquinho de habilidade ali, tá bom? Pra fazer esse glitch. Tá topzera. Easy valendo 3 milhões e 200, tá funcionando. É aquele esqueminha de você vender, mano. O Easy usando a tunagem do cérebro, tá funcionando. Dá pra você ganhar uma boa grana aí, tá bom? Reboque modded solo, tá bom, galera? Você consegue fazer ele solo nesse bug do Mergê da Arena, mano. É pancada, mano. Faz uma coleção e guarda tudo na garagem da boate, onde eu acho muito bonito, tá? Tamo junto? Pra você passar a tunagem do reboque mod, tipo, com, continua funcionando no primeiro comentário fixado. Quer ter um centro de operação móvel modzeira com a tunagem do seu reboque antiaéreo? Mano, tá funcionando. Corre no primeiro comentário fixado. Não esquece de deixar o like, tá? Galera, agora só pra... só pra PS4, tá? Só pra PS4. Tem um esqueminha solo de você pegar a bolsa branca solo no modo diretor pra PS4. Continua funcionando. BMO, criar carros modded, é o que eu falei. Esse que tá aí no comentário, galera, é o que tá, é uma vez por carro. Eu vou gravar o massivo, você vai vir trazendo vários, tá, mano? Vai precisar da ajuda de um amigo, é com o programa Save Wizard. Pra quem quer o contato do seu Luiz, eu vou deixar na descrição aí, mano. Vai por indicação minha, compra pelo e-mail dele, que você ganha 15% de desconto na compra do seu Save Wizard com o Luiz Weber. Indicado pelo canal do Hermano, você ganha 15% de desconto comprando pelo e-mail. Se comprar pelo Mercado Livre, não tem como ter desconto, porque ele paga taxa. Então, se ele tira a taxa, você comprando diretamente pelo e-mail. 100% de confiança, qualquer problema, venha falar comigo, tá? Capacete colorido, mano, várias cores ali, tá ligado? Verde, rosa, laranja, roxo. No PS4 tem como fazer isso, tá? Só pra PS4, beleza? Trazer trajes, eu vou atualizar também. Trazer trajes do programa Save Wizard, você montar e trazer pra online. Vou atualizar porque tem coisa nova aí, dá pra gente jogar um coldre da polícia e luva de motocross. Então vou atualizar pra vocês, fica ligado, tá? Galera, só pra Xbox agora. Frozen Money, mano, do modo história, velho. Não é online, é modo história. Funcionando só pra Xbox. Tem gente que fala, mano, não consegui, não funciona. Ele é foda mesmo, ele é chatinho, mas funciona assim, fi. Você tem que pegar o alerta ser exato, igual eu mostro no vídeo, tá? Pra você dar um peão na cidade de Northampton, velho. Tá ligado? Dizem rumores que vai ser lá o mapa expandido que vai ter na nova atualização do GTA. Aí na cidade de Northampton, quer dar um peão lá? Só pra galera do Xbox consegue passear nessa cidade onde tem um ET congelado na neve, velho. É doideira, tá bom? Galera, essas informações eu peço que cada vídeo que você participar e entrar lá, você... Porra, mano, deixa o like, fechou, mano? Deixa o like, joga no grupo, compartilha no Facebook, no Twitter, dá aquela compartilhada. Eu agradeço a cada um de vocês pelo dia que vocês têm, pela vida de vocês, tá bom? Espero que vocês curtam sempre o canal, conto com o apoio de vocês. Vou ficando por aqui, deixa o like nesse vídeo e em todos os outros que eu falei. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.